Bom dia, pessoal do Berçário 2, tudo bem com vocês? Aqui é a Proana, estou morrendo de saudade. Espero logo, logo estarmos juntinhos, mas enquanto isso, a gente vai fazer atividade em casa, junto com a mamãe, com o papai, ou quem for responsável por vocês nesse momento de pandemia, tá bom? Mas não vamos pensar em coisa ruim, não, até porque vocês não entendem ainda, certo? Vamos agradecer ao Papai do Céu, porque ele é bom. Todo o tempo. E hoje nós vamos falar da continuidade às nossas letrinhas, às vogais, tá bom? Só um momentinho, vamos fechar os olhinhos e agradecer ao Papai do Céu. Papai do Céu, muito obrigado por mais um dia. Abençoa a minha vida, a vida dos meus amiguinhos, em nome de Jesus. Amém. Nós estamos aprendendo as vogais. As vogais, elas são compostas de 5 letrinhas. A letrinha A, a letrinha E, a letrinha I, a letrinha O e a letrinha U. Certo? Para nós entendermos melhor, compreender a nossa aulinha, a Pro preparou algumas plaquinhas representando o que nós vamos aprender na atividade de hoje. A nossa atividade não está na apostila, mas nós damos sequência aos nossos recursos que nós temos em casa, tá bom? Então, mamãe, você vai precisar de uma figura com a letrinha A. Você pode recortar de uma revista ou, se tiver impressora em casa, imprimir. É bem legal que a criança comece a aprender o tracinho da letrinha A. Aí você pode também dar um giz de cera para ela riscar, subiu, desceu, riscou. E já se forma a letra A, tá bom? A letra A, para as crianças aprenderem, a Pro preparou um momento especial. Na nossa atividade com a letrinha A, nós iremos utilizar o avião. O avião, ele sobe e ele desce. Ele sobe e ele desce. E começa com a letrinha A. Nós também temos a musiquinha da Dona Aranha. Você pode colocar na sua casa, para sua criança, na plataforma do YouTube, e fazer o momento dela um momento lúdico, sonoro. A música, ela é muito trabalhada na educação infantil. E para eles não esquecerem, a gente vai cantar a musiquinha da Dona Aranha. Vamos lá? Tá pronto? A Dona Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já está surgindo, e a Dona Aranha continua subindo. Ela é teimosa e desobediente, sobe, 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 sempre está contente. Então, espero que vocês tenham gostado. Esse é o nosso primeiro dia aprendendo a vogal. Um beijo da Pro, fica com Deus!